Olá pessoal, meu nome é Carlinhos Cardoso, campeão Grand Chef de Panificação 2014. Hoje eu vim ensinar para vocês uma receita de torta salgada de palmito com tapioca. Vamos iniciar o batimento da massa base da torta, farinha de trigo. A manteiga. Creme de leite. Ovos. Sal. Vamos bater na primeira velocidade, mais ou menos 5 minutos. Chegando no ponto desejado da massa, eu vou adicionar o parmesão com alecrim. E só misturar mais ou menos um minutinho, tá pronta a massa. Vamos iniciar o recheio da torta de palmito com tapioca. Adicionar água. Vamos adicionar todos os ingredientes para cozinhar. Azeitona. Pimentão. Pimentão amarelo. Pimentão vermelho. E os flocos de tapioca. Misturar tudo, deixar cozinhar bem. Vamos iniciar a montagem da torta de palmito com tapioca. Você pode usar qualquer forma, tá? Unta um pouquinho com farinha. Espalhe bem. Espalhou, a gente com a espátula. Tira o excesso da massa. Vou aplicar o recheio. O recheio já está pronto, ó, o ponto do recheio, tá? Espalhe bem. Agora, para finalizar, um parmesão com salsa, só para dar uma decorada e finalizar a torta. Está pronta. Leve ao forno, em forno 200 graus, mais ou menos 30 minutos. O resultado da torta de palmito com tapioca ficou excelente. Cheiro, sabor. Espero que vocês tenham gostado da receita. Até a próxima.
Música